Bicho Mania recebe seu felino aqui na clínica com o maior carinho. E agora trabalha com uma marca chamada Watch, que são produtos para quem ama gatinhos. Você tem que dar um presente especial para aquela pessoa que tem um gatinho, que adora um gatinho, ou para você mesmo. Gente, olhem que bacana que são os produtos, ó. Tem esses copos bárbaros da Watch, sempre com um gatinho, ó. O copinho, olha que graça essa térmica aqui, ó. Também com o gatinho. Tem o espelhinho, ó. Que amor. Então, às vezes, a gente não sabe o que, que vai dar de presente. Se a pessoa ama um gatinho, com certeza ela vai adorar. Necessaire. E também a canequinha. Além de tudo pro seu felino. Que a Bicho Mania tem, desde caminhas, brinquedos, medicações e um tratamento VIP para eles. A Bicho Mania fica aqui na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo, e é uma clínica 24 horas. E agora a gente tem muito feriado pela frente, não é? A Bicho Mania está aqui prontinha para lhe receber.